Marta Rodrigues continua a explorar Moçambique. No meio de tantos desafios e missões, ainda existe tempo para muita diversão. Desculpa, lá, seu próprio. Já que a distância a separa dos que mais ama, vai ter de dar todo o seu afeto aos que mais precisam. Obrigada. Hoje, no Giro Extreme.